que foi posto fogo aqui, para o fogo comer, para ajudar, para cavocada, para cavar ele. Por isso que tem esse sinal se queimando aqui. Ah, esse tambuco tem uns 100 anos. Tem um centenário esse tambuco. Isso aqui é matraca. Deixa eu dar um acompanhamento do tambu e do quijengue. Eu tô tirando a casca da madeira, que é para dar uma batida mais firme, e a madeira também ela dura um pouco mais. Vamos dar uma sapecada na gaiovira aqui. A guarda do tambu, tem que ficar todos os batuqueiros certinho ali pra gente chegar na frente do tambu, cantar a moda e depois espalhar pros componentes. Zu, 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 a nega matou marido, agora quer matar mais um. Oi! Zu, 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 a nega matou marido, agora quer matar mais um. O negro do sangue dessa nega, que essa nega comandou. O negro do sangue dessa nega. A moda ali, quando pegar aí, sobe pra cima. Sobe, cumprimenta as batuqueiras. Entrega as modas para as batuqueiras, mesma coisa, de uma por uma assim. Aí depois volta para baixo, para depois as batuqueiras descer. Para cumprimentar o batuqueiro e retornar para cima, para depois poder embigar. Nega, que essa nega comanjou. Digo, você larga dessa nega, que essa nega comanjou. Oi! Du, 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 du. A nega matou marido, agora quer matar mais um. Du, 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 du. A nega matou marido, agora quer matar mais um. Digo, você larga dessa nega. Todo mundo já conhece esse bomba de Tietê. Eu sou nascido na Caiuma e na Caiuma eu vou morrer. É, nóis da vida. E daí por diante. Tudo bem, moçada? Beleza? E aí? Sim, mano. A documento até que dia tem mesmo ando com o documento, eu não gosto. Aqui é um depois da polícia lá. É, até a gente sai no barzinho lá tomar um negócio lá, já viu, né? Batuque, você tem que estar ali inspirado, você tem que estar ligado no que vem acontecendo, né? No que vem vindo as modas, como que vem vindo. Porque você não pode cantar qualquer moda também no batuque, né? Se você soltar uma moda lá que não tem nada a ver, ela nem...
Os caras nem acompanham, né? Aí para ali mesmo. Porque não tem previsão, você não tem como escrever uma moda. Porque você faz um programa, você arma uma determinada estrutura, chegou lá, não tem nada a ver. Você monta uma moda dentro de um assunto, chega lá, surge outro assunto, e você tem que cantar dentro daquele assunto. Eu escutei uma assim. Ei, domingo, Barueri estremeceu. Ontem era 3 horas da tarde, fizemos enterro de Ageu. Ontem era 3 horas da tarde, fizemos enterro de Ageu. Bento, aceite meus parabéns desse casamento seu. Deus quem proteja a sua esposa e que alumie a primeira que morreu. Aceite meus parabéns, Bento, do casamento seu. Deus quem proteja a sua esposa e que alumie a primeira que morreu. E esse daí já vem lá de um casamento que teve lá em Capivari, numa chácara. Casamento do Bento, casado por segunda vez. Então teve o batuque lá e nessa ocasião tinha morrido a Geu lá em Bariri. E Dito Assunção desceu de lá de São Paulo e cantou essa moda. Rei Domingo, Domingo era vivo ainda, estava no tambor, então ele cantou. Rei Domingo, Barueri estremeceu. Ontem era 3 horas da tarde, fizemos enterro de Ageu. Ontem era 3 horas da tarde, fizemos enterro de Ageu. Aceitei meus parabéns, Bento, do casamento seu. Deus quem proteja a sua esposa, que alumia a primeira que morreu. Moda bonita, viu? Dito Assunção. Padrinho desse aqui, de muro aqui. Meu padrinho. Meu padrinho. Aquele é meu mestre. O Bomba. Bomba é um molequinho que tem. Uhum. Conhece o Bomba? Conhece. Aquele tem futuro. Ele chega no meio, seu Assunção. Eu falei, que é seu Assunção? É Assunção. Vem cá, vem cá. Canta uma moda aí pra mim. Eu cantava uma moda pra ele. Deixei 2 gravações pra ele. O senhor não vem mais, eu posso usar a moda do senhor? Eu falei, use e abuse aí. Tudo que você achar que é bom, você aproveita. Assim, que quando eu saí de Tietê, e quando eu voltei pra cá, então retornei essa moda aqui. Eu bem fui morar no mato, junto com os amigos meus, um bando de tangará que dança do jeito seu. O meu barco já pulou. Princesa Isabel, viva a Princesa Isabel, viva que beleza. Viva a Princesa Isabel, viva a Princesa Isabel, veja que beleza. Negro comia no coxo, negro comia no coxo, agora come na mesa. Negro comia no coxo, negro comia no coxo, agora come na mesa. Os abaixo assinados, comemorando condignamente a data 13 de maio, que marcou para o Brasil o seu primeiro passo para a civilização, concedendo direitos iguais a uma infeliz raça que vinha sendo explorada sob a infâmia e sob o chicote, promoveram para as noites de ontem e de hoje, no Largo de São Benedito, um festivo samba. Para esse fim, concorreram todos os homens de cor, tendo a polícia concedido a sua licença. E, claro, 13 de maio de 1916, Vespasiano dos Santos e Mamede do Nascimento. No serviço que eu trabalhava, no Cari, então, as brancas eram tudo lá em cima. E as patrulhas faziam barrer terra, pôr no seu carrinho. E as outras ele trazia mais assim. É da cor dele, né? E eu senti aquilo ali. Eu senti, eu cantei. Eu moro em Capivari, gosto muito da minha terra, São João que me perdoe.
precisa acabar racismo. Ai, direito de Capivari. Ai, precisa acabar racismo. Aconteceu também o fato com meu filho, né? Que ele trabalha na prefeitura aí, que tinha um fiscal, porque ele era pedreiro. Agora, se por acaso, se o pedreiro tá ali e os dois, que é servente, não dá material, como ele pode trabalhar? Aí mandou ele embora. Quando foi o dia que teve na praça, eu cantei. Não adianta ser honesto e nem ofenda meio mundo. Quando a pessoa é sem vergonha, tem mais valor nesse mundo. Ai, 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 meu Deus, como existe gratidão nesse mundo. Quando o homem é trabalhador, que trabalha nesse mundo. Ai, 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 meu Deus, como existe gratidão nesse mundo. Quando o homem é trabalhador, que trabalha nesse mundo. Não se tema em TT. Não se tem mais em Capivari, não se tem mais em Piracicaba. Então reuniu esses três lugares para dar um. Para você dar um. Um batalhão. Para você dar um grupo de batuque. Porque não tem isso, tem mais. Que morreu tudo, não se tem mais. Antigamente era gostoso, porque você tinha. Só que em TT você tinha batuqueiro, não precisava buscar para fora, entendeu? Agora não vai fazer qualquer batuque, precisa pegar Capivari, Piracicaba, qualquer coisa. Não é que nem aqui. Sempre tinha batuque, mas tinha gente só daqui, que era batuqueiro, só daqui. Eu chego, vou ver a negrada. Ô, negrada, aí. Tardia, que isso aqui é São Benedito, é nossa festa aqui. Então, o Capivari já sabe, o Piracicaba já sabe, aqui tem, já sabe que nesse não pode falhar. Aqui tem, eu aviso bombas, que ele esparrema aqui em TT. Telefono para Capivari, para Necide. Ela já esparrema lá para coisa. Telefono lá para no 13 de maio, para Pino, senão para Dado. Me deu muito apertado o telefone. Ele tá aguardando, né, chegarem de vocês. É ligado, né? Você tá meio atrasado. Pinho marca no 13 de maio. Parece que tá rolando no 13 de maio. Em Capivari, na frente da rodoviária lá. Ali. E aqui em TT, já sabe, aqui em TT já sabe, todo mundo já sabe que hora que é, ela tá esperando, né? Não precisa nem maiar a couro, não. Só abafando. Conforme o tambor repica lá, a gente. Esse quinjengue aqui que nós se chama de mulemba, né? Então, conforme o tambor dá a entrada para nós aqui, nós temos que sair junto aqui atrás e para fazer o enchimento do esse acompanhamento. Bater forte, nada, só maneiro, aquele espaço. Fala coisa, fala até sete línguas. Esse instrumento, o tambor, a gente tem que tocar ele sensível, ele é um instrumento assim muito, é muito forte, muito assim, resistente, mas a gente que tá tocando ele, a gente é que nem um tipo assim, de um domador em cima dele. Quanto mais leve a gente lidar com ele, mais som ele dá. Dá com um pouco de chapéu velho nele. O tambor pode ficar mais bom, fica mais firme, né? Chapéu velho é cachaça. Pra aguentar mais. Só aprendi com o velho. Os antigos. Ah, é, agora não sorta bem a música, todo mundo pegou o som da música, que todo mundo conseguiu cantar, e aí ele larga o braço aqui, né, meu?
dança, a gente sente. Se tá tocando mal, a gente fala, tá tocando mal, a gente não sente nada. Mas quando toca bem, a gente sente. Então, é, o Romário toca muito bem. Ele divide dar aulas mesmo. Que eu... O batuque, certo? Tem o tambor que faz a marcação. Né? Daí, vem o quinjengue, certo? Que ele entra o enchimento. Certo? E a matraca vem, certo? Na empolgação atrás do tambor. Mais velho, eu estava dançando e nós ficava de lado, só prestando atenção. Nós ia prestando atenção, falando, aí o tambor falando, quando morrer para quem mulher fica, quando morrer para quem minha mulher fica, quando morrer para quem minha mulher fica, né? O 15 graus, fica para mim, fica para mim, fica para mim, fica para mim, mas traga para cá, traga para cá, traga para cá, traga para cá. Batuqueira pode descer pra baixo no compasso do guaiam. Olha o tambor repicando, pai dos corações chorar. Batuqueira pode descer.